Bom, chegou a hora, hein, gente, daquela exclusiva prometida, o programa inteiro pra vocês. Com vocês, o tricampeão mundial de surf, Gabriel Medina. Fala galera de olho no Band Esporte Clube, Gabriel Medina conquistou o tricampeonato da Liga Mundial de Surf no WSL Finals, disputado em Trestles, na Califórnia. Medina bateu na decisão o também brasileiro Felipe Toledo para entrar nesse seleto hall de tricampeões mundiais do surf. E o Surf 360 bateu um papo exclusivo com Gabriel Medina, que você confere a partir de agora. Felipe is going to get a front row seat to the Medina show. He's got speed, got the section, gets the ramp. Are you kidding me? What? No problem. It's going. É difícil escolher, né, um título mundial desses três, mas claro que esse último foi o que eu, foi o meu sonho máximo. Fora, né, pessoas que eu admiro, né, como Ayrton, Pelé, é, o Mick Fanning, é, são esses caras que têm esse número, sabe? Três vezes campeão mundial. Quis muito, né, eu sonhei com esse momento. Foi um dia perfeito pra mim, que foi até difícil de dormir. Claro que é do momento, né? Até porque não é todo mar que você consegue fazer essa manobra. E as esquerdas estavam dando essa oportunidade. E eu falei, pô, a manobra tá no pé, né? Espero poder fazer na final. Era algo que eu tinha na cabeça, até porque a Yasmin tava pedindo 10. Não, eu quero 10 e backflip, 10 e backflip, a semana toda. Aí eu fiquei com isso na cabeça. E quando eu tive a oportunidade ali, que eu vi a rampa, eu falei, caraca, eu acho que é essa onda. Eu tava com a confiança em dia e só fui. Antes de vir para essa etapa, eu, na verdade, eu senti que eu era o único a ter sido prejudicado, né? O número um ali. O resto estava tudo numa vantagem, né? Uns por ter oportunidade, outros por outros interesses. Esse foi meu sentimento indo para esse evento. Mas depois, vendo do jeito que acabou, foi incrível. O título mundial junto com o feminino também foi algo que nunca aconteceu no mesmo dia. Pro show em geral, pra galera que tá assistindo, né, pra quem tava organizando, foi incrível, né, foi irado. Eu assistiria, eu pararia tudo pra assistir. O Kerry pra mim é o cara do surf, não tem igual, não sei quando vai existir igual. Tem vários outros surfistas que, né, em outras épocas, mas que dominavam esse esporte. Hoje, em questão de números, sim, eu faço parte desse clube. Só de estar, né, envolvido nisso, um moleque que sonhava um dia, né, ser surfista profissional, né, e campeão mundial, pra mim hoje eu tô vivendo o meu sonho. Esse ano foi um ano de muitos desafios, né, e muitos testes. É difícil se equilibrar mentalmente, fisicamente, né, vivendo tudo, né, o que eu vivi. A minha válvula de escape foi concentrar no que eu amo ali, que é estar surfando, fazendo o meu melhor e me dedicar a isso, né. O que importa é, no dia a dia, você praticar o bem, fazer o bem, que isso atrai coisas boas, né. Queria deixar a poeira baixar um pouco e viver um pouco, né, pelo menos esses próximos dias, e parar pra pensar, né. Eu amo competir, eu amo surfar, mas parar pra pensar e traçar meus próximos objetivos, né. Tô com 27 anos, sonho realizado, concluído, mas eu amo o desafio, eu amo ser desafiado e eu quero inventar alguma coisa aí. Só não tenho certeza do que vai ser. É muito difícil você se posicionar. Eu queria deixar as pessoas viverem na minha pele, né, um tempo pra ver, porque é de tudo que é lado. É no mundo competição, né, fora da competição, problemas pessoais que as pessoas se envolvem. Então é uma mistura de, tipo, todo mundo quer se envolver, mas
não sabe muito, não tem muita informação, mas querem resolver e fica essa má informação, né, no caminho. Acaba afetando em mim porque está envolvido o meu nome, né, meus problemas, minhas coisas. E ao mesmo tempo eu estou no meio do circuito mundial, eu tenho que estar preparado, né, me preparando para... posso decidir minha vida ali naquele momento. E é muito difícil separar essas coisas. É o preço que a gente paga. A gente tem que tirar o melhor disso, né? Aprender, escutar. Errar, todo mundo erra. Eu não quero estar em polêmica. Eu quero passar uma mensagem positiva para, sabe, pra galera se inspirar, servir de exemplo e um dia as pessoas se, né, focarem num sonho delas e chegar lá como eu cheguei. Prometo, né, fazer o meu melhor em questão de, né, uma pessoa pública, fazer o meu melhor e servir de exemplo pra essa galera.